entre o ritmo presdo de esse alvedor, onde sol, vento e música se misturem, um homem que um dia deixou tudo correr trás de um sonho distentigor retorna, trazendo no coração um vazio maior que o oceano. Ele não vê que, entre o som dos tambores do SMB e o cheiro de SL do MSDB, o destino o esper lhe devolver o bem mais precioso que vide lhe tirou. Um mor que inde não se pegou e um crins com os mesmos olhos que os seus. Uma história sobre o retorno, sobre feridos LVDs, pel chuve tropical e sobre como o coração, por mais tempo que tem se perdido, sempre encontra o seminho de volte PRCS. C. Luzes de SLV-dor. Quando o coração prende crir rises, o sol de avenhã em SLV-dor der-me vê-se como mel líquido sobre o Mr. Heavy, pel de nel de vidro do aeroporto de Pudo Luiz Edurdo Emigliães. Rafael Nogueira ficou imóvel, observando o brilho trêmulo sobre esse águas distentes, onde o céu azul se preteai em 1000 fragmentos de vidro cintilantes. Segurve um ml de couro misrom escuro, os olhos refletindo confins que se torne hábito. MS, dentro dele, AVL go tênue, indefinível, que tremi, cutro nus, não TNT ou TPOPR, um homem obséquido pelo sucesso. MS, o suficiente PR que esse elevedor, em sua memória, se torce pens um lembrança difus. O L2FNT ecoou voz feminin, quente RST et no fim de SPFRSTBRC, e ele sorriu, que ele sorte que bino que ouvir por toda infância. Lá for coqueiros BNCVM o vento, rivots gir VM lentemente no R, como se espersem por L-go. Ele respirou fundo, o cheiro de SL, de SF tô quente, e o rom distante de CN quem se misturve. SL vedor, CID de sol, MSR e TM Boris, sem fim, brios BR SUS EPR colher o filho pródigo. Senhor Nogueira, voz do motorist, soou respeitos e bics. Refel virou-se, exibindo o sorriso socio de sempre. So you, o homem negro, de pele tóstide, vestindo CMIS-BREC e QLC Pret, ergueu um PLC com o nome dele. Sou Josué, motorist de Empris. O senhor quer ir direto PR o hotel? Sim. Edev gri. Por favor, quero ver Sidde. O sedã pertedo seguiu lentamente pel venide litorane. Rfel bichou o vidro, deixando o vento SLR doente R begunce-lhe o sebelo e o corrinho DCMIS BRC impecável. Do LE do de for, prédio azul, índigo, vermelho ter, e mrelo ouro, se misturvem como fixes de um enorme tecido bordedo. Crins, pedal VM e rim. Mulher vendendo coco sem VPR ganho longe. Vidli brilliant, vibrant e cru. Tão oposto o mundo climtisdo e de vidro de mimi. É sua primeira vez em Slevdor? Perguntou Josué, curioso pelo retrovisor. Não, voltei PRCS. Respondeu Rfel, com um tom bicho, cuse triste. H. Então o senhor vi perceber. Cid mudou. MS, o coração, é o mesmo. Rfel sorriu. E eu também mudei. Não disse que agvi do longe de mis, ponto de esquecer o som DS onde umbi DX betendo NSPDS, o cheiro de chuvbin. Em mimi, tudo funciona como um máquina imens. Precis, free, L ao EGL. Ele aprender negociar com investidores com sorrisos estratégicos, com der centenas de funcionários com e-mails curtos. Mis, nesse processo, perder LGO, TLBs, su próprio LM. O cru seguiu pel Venid Prel, em direção ao centro. Pels Janeus, birros pobres se altern VM como costures entre dois mundos. Telháguidos enferrujdos, prédios STS, rups coloridos nos vris, e o fundo, o horizonte ilumindo por novos RH céus. Um SLvedor ric e um SLvedor pobre, entre elcides, como S2 FCs de um moed a cu ele já não sabia de que ledo pertenci. O célul vibrou. Mengem de lux, o socio mericno. Inventor meeting in São Paulo next week.
Don't forget our priority. Growth. RFL franziu o senho. Crescimento, repetiu em voz Bix. PFR, que tentes o F sim vigor sove, como o ruído de engrenagem RS aneido o silêncio do MCR, o crow prodinte de hotel luxuoso à beira de Prix de Porto de BR. RFL desceu, o sol refletindo em seu rosto moreno. Um funcionário o cumprimentou com um sorriso encido e levou sua ML. Tudo era perfeito. Curto de frente PR o MSR, cipirim sobre mês. Miscundo porte se fechou e restra em pens ele e o som distante desses ondes. Um vezio, o envio. Bril janel. O Mr. Air de zul cuse doloroso. Luz entrevê pelo chão de MD como fios dordos. Serviu-se de um copo de vinho. MS pens. O segurou. Olindo S ondes quebrem NS roche. Em algum lugre de memória. Ouviu ris de mulher. O perfume dos sebelos del. O som de violão em noite de festa. Semil Sores. O nome veio como sopro antigo. Escudiu Sebis. Tente do FSTR Lembrance. Mis memórias são como rei. Cunto mis se tent limpar. LS, mis grudem. À noite, SL vedor, mude ver completamente. S, luzes dordes escorrem pels leiders de pedra. Misturdo-se os sons de Xé, SMB e forró. RF fel sil do hotel, seminindo pel or, sentindo CD PSO no PS do. Entrou em BR pequeno perto do Pelourinho, o mesmo onde costume se encontre com Simil. O espsu era o mesmo, S prédios indizuis, MS, o Grasson e Music Erem e outros. Só o sentimento permeci. Pediu rum. Do ledo de for, o som dos TM Boris Ekov vibrante. Um grupo de jovens jog v se poirene ru, cerquido por plusos. Refel se viu sorrindo, lembrando-se dos tempos de estudne, Universidade Federal de B, cundo DNCV li, rindo L do de semil. Grote de pele cor de bronze, sebelos encricaldos e vestido BRNco. Lembrou-se do último dia tentes de perritir PR os Estos Unidos. Semil chorve. Você sempre foi feito de vento, RFL. Ele pensa sorriu. Gor. Fresepesv, como pedra. Seu selo acendeu novamente. Mensgen de secretário. Reunião confirmed MA às 10 horas. Equipe pronto PR presenção. Ele desligou. Lá for, o Pelourinho pulse vê como o corção decide. De longe, ouviu grupo ensindo CN São R o festivo. Yemja, mãe de S Agus, leve meu corção PRCS. O verso o arrepiou. Leve meu corção PRCS. Leve meu corção de volta PRCS. Televezer isso que ele teme bem busque ver. O seminho de volt, não de corpo. MS de LM. Sil do BR. Chuve leve começou Sir, que é o chuve típico de SLV dor. Cuse suspiro, tornando as luzes de fus como sonho. RFL ergueu o rosto, deixando os gots tocarem sua pele. Mimi, chuve significa press. Slevdor, música. Sorriu, semindo pels pedres molhade desde o Pelourinho, PSN do por CSS de Jonels, Entreberts, de onde vim CN Tigs de Ninger. No chão úmido, seu reflexo solitário se misturve às luzes. Em prédio antigo, CRC recém-coldo dizia, Festival DB, Reencontros e CNições do PSTO, RFL Pro, PLV, Reencontros, fez seu corção dispre. O destino, TLVs, Comete V, Brir port. O vento trouxe o cheiro de SL e o som distante dos TM Boris. Respirou fundo, como se quisesse relembrar o que havia esquecido. SLV Douro MV, não por PLRS, MS por memórias, music e cheiro de vida. De volta, o hotel. Cuse meia-noite. Sentou-se diante de Jonel. S luzes do porto tremeluzim como VG lume sobre o mister. Pegou o velho setiderno que sempre leve consigo, o único vestígio de sua escrita à mão.
Primeir frase que escreveu em cutro nos Hoje, o sol de Slivdor voltume queim. Tlevse hor de repreender sentir. NMNA seguinte, o sol treves vs cortins como um SM durdo. Erifel despertou DVR. O toque de luz em sua pele lhe parecendo entrearder num novo mundo, o DS cores, sons e lembranças. Desceu os guão. O cheiro de CFé forte e MNT guitor de Pirve no R. Bom dia, senhor Nogueira, disse o recepcionista com um sorriso sincero. Ele retribuiu, surpreso com a simplicidade daquele gesto, sendo a Miss, brilhou o LP top. E-mails sem fim. Lucros, investimentos, expansão, SPEVRs, Sovereign Mechanics, digitou L Gums Resposts, depois Pro, os dedos suspensos sobre o tequildo, sem esber miso porquê. Fechou o computador, deixou o CFE Pelmet e Sil, SL Vedor, STVV, o R Cherve, Mrezi e Clor. Vendedores mibultes rim, crinces brinkvei, um rádio velho toque v forró, dinte de um muro zul turques, um grupo de crinces pintive, um grinde corção, mulher de meide, com pincel em mão, olhou PR e ele sorriu. Quer pintre TBM, moço? RF, L riu. Já fizê tempo que não pinto NG, então é hora de votre brincar. Disse El, com doçura. Frase ecoou em sua mente. Talvez fosse hora de brincar de novo, de sentir, de viver for de fórmula do sucesso. N sede de F-Tech Brasil. Foi recebido como um herói. O prédio reluzia, funcionários uniformizados, sorrisos ansiosos. Tudo perfeito. Senhores, começou Hellfell firme. Estimos que PR ser história. O merc do Elitino está pronto. ISL Vidor será o nosso frol. Plusos. Mis dentro dele, pens, misrevesi. Atraede, foi o pelourinho. S. Rus, Chervm, MR, JMR, incenso. S. Rores, o som dos temibores, tudo vibrive. Sentou-se NS do Lirgo, observando o povo de NSR, e então viu. Mulher de vestido BRNCO, Turbe NT, Zul, PS leves, Xmil. Ele se levantou, o corção descompsdo. Chmil, Schmobixo. El se virou, o tempo pro, cutro no se dissolver-me. R. Fel Nogueira, o homem que desprezeu. E voltou. Você está bem? Estou. E você, com seus milhões e suas virgens? Kamsul, El riu, riso gridoce. Sude é fácil cundo se tem escolhe. Eu treblo aqui perto. Tenho Ugor. Podemos conversar depois. Tu vês? Ela escreveu, ligou num pel e o entregou. Minha, Itipuã, o pôr do sol. Quando ele ergueu o olhar, eu já vi desprecido N multidão. Chovia outra vez. Tinte do bilhete bor, mais antes li. Itipuã, pôr do sol. À noite, sendo dinte de jonel, escutou o cênito, suvivindo do BR bicho. Quem volta bi, volte por mor. Refel fechou os olhos. Talvez tivesse voltado não por treblio, MS por mor. A Cid, a mulher, a vide, pegou o diderno e escreveu, talvez o sol queimei não pele, MS UPS do. E sorriu, o primeiro sorriso verdadeiro em nus. Porque no dia seguinte, o pôr do sol em Itipuã, o sol lhe ensinri novamente Mr. May. Traide em Itipuã, se estendi como um melody lent. O sol derrame vê-se sobre Rei Dur com luz de mel, escorrendo pelos fios de sebelo e pelos ondes que se quebra VM suavemente. Herfel, este V, abeir, MRO, os espetos NS mãos, os pés desclusos toquem do água fri. O vento do Atlântico treceu o cheiro do SL, o som DS de votos e o corção celerdo de quem CBV de voltro do PS do, chegre cuse nentes do combindo, não por impaciência, MS por medo de desistir se esperse miss. Desde o momento em que receber o bilhete de C1000, não conseguir dormir. Perguntes rude VM em sua mente. Como eu vi vigor?
Já o perdoou? Tem alguém o seu dó? E sim de tudo. Por que quis vê-lo depois de ter todo tempo? O Mr. Dit Puan não muda. Era o mesmo lugar onde ele se sente por horas, dividindo um sorvete de coco, observando o pôr do sol lento como respiração. Foi li que prometer-me ir longe juntos, viver livres, escrever capítulos brilhantes de própria história. R. Fel cumpriu promessa MS sozinho. De um BR a ber de rei, vinha o som de um violão. Um RPCNTV, trerre em Itpuan, voz rouca e cheia de sude. RFL sorriu. Si mil costume CNTR, SC, CN são, PRL. Com sua voz doce e treves, lembre-se do olhar del, ser inteiro em 2 olhos. Misquelho seno índice briri pre ele, vento mis forte soprou, fendo os sinos de constilintrem. Refel se virou e viu. Simil vindevgr. O vestido neco flutuva em volta de esperns, os guichós presos frosmente 10 vm alguns max soltos ao redor do rosto. Pele moren brilhava sob o sol. Craigve, scode penou desboto, sem maquigem, sem SL to, e sim, mais bonite do que qualquer mulher desse festes de mime. Você chegou cedo, disse ele. Clem, não queria correr o risco de te perder de novo, respondeu ele, com ternura nos olhos. El sorriu de leve, sorriso tênue, quase triste. Se minhar ML do, o MR brincnou entre eles. Rafael buscou ploft. MS tods desprezam. Então, começou Camille. Você voltou de vez? Sim. Filil d'empres comes que. Eu preciso volt. Votre PR que. O tom del, suve. MS, cortnet. Prezi S. CS. El riu brevemente. Você não tem CS que anos, RFL. Só predes nix e lembrança. Ele silenciou. El tinha razão. Deixe tudo inclusive o que o dinheiro não compra. PRM dinte de um rochedo, onde ondes quebre VM com força. O olhar del já não era de rive. MS de CNS so. Vocês bi porque te chamei aqui. Por converser. Não só isso. Eu respirou fundo. Porque há coisas que você precisa esber. O vento fez o vestido del roder. Luz refletida no MR iluminou seus olhos escuros. Ela hesitou, mordeu o lábio e disse bichinho. Você tem um filho, RFL. SPVR Sirme entre o som DS ondes, como um rio em céu limpo. Ele ficou imóvel. O vento aumentou. MS ele não sentiu frio, só o silêncio absoluto. Um filho? Repetiu, rouco. Semil sentiu, lágrimas brilhando o pôr do sol. Pedro, ele tem 3 nus. RFL de PS trás. O coração BTUI descomposto. 3 nus, murmurou. Fez contos. 3 nos últimos noite nentes de perritir. O curto pequeno em BRR, humor e lágrimas. Por que você não me contou? Eu tentei. Disse eu, voz tremo. Emindei mengens e mius. Mas você estive ocupado demis, PR, ouvir. RFL bichou CBs, mãos certi. Meu Deus! Smil desviou o olhar. Depois de meses tentando, percebi que não podia depender de quem já tinha escolhido outro seminho. Ele quis desculpa, MS nenum PLVR BSTV. Sentiu-se pequeno dinte di serenide del. E ele? Perguntou por fim. Como ele é? Curioso. FL sempre o MST. E tem o mesmo olhar que você. O peito de RFL apertou. Um filho seu SNG crescer sem que ele soubesse. 3 nos perdidos. CD riso, CD berço, CD pi, que nunca ouviu. Posso vê-lo? Pediu. Voz Bix. Simil ficou em silêncio por um tempo e respondeu. Anei. N escou onde dou u, mas quero que sib. Não é fácil PR mim. Não quero que ele sofrer se você for embora de novo. Eu não vou, respondeu de imedito. Você já disse isso uma vez, murmurou El, virdo-se. Onde rebente VNS, NS pedres.
S. Lipiquindo, Espum BRS. RFL deu PSOS. MS não se atreveu tocar. O tempo erguer um muro invisível entre eles. Que meu, timou suavemente. Eu não vi. Misgor que sei, não vou fugir. And. Ela o olhou com um misto de desconfins e esperns. Veremos, Ref. O Mr. Insin, promesse sovlense resistem a maré. Frecesse gravou nele. O sol mergulhou no horizonte, tingindo o MRD de vermelho. O mundo preseu prorre, e o coração de Refel pulsva junto às ondas. Sebi ik deli em dinte NDD série igu, Simil virou-se e seminhou pel rei BRC. Refel permaneceu, seguro os espetos NS mãos, com sensação de ter perdido tudo e encontra o essêncio. O vento marítimo sopra-vê, frio e se liguedo. Ele fechou os olhos, esborendo aquele gosto, o gosto do arrependimento, do humor e do recomeço. Noitecil. Primeiros estrelas refletim-se no messer escuro como óleo. Refel ficou lite o BR Ferrer, e só restre o som do Mr. Prissy, ouvir voz dele dizendo, num lingo nig e silêncios, minha vidvi comecir de novo. E ele soube que ele minha, teria o rosto de crins e os olhos que já morvem em seu coração. Na seguinte trouxe chuve fim, cusi terra esprente. O céu, sins pretedo. Gots, escorrim pel ganeal do hotel, formando trilhas de fus. Fel, sendo. Segurve xicre de CFE frio, e observe peços prece de lá em bicho gente que ri mesmo em XRACD. Lembrou-se de plevers de Tmil. Promes sovlem se resistem amre, murmurou PRC. Promesses só tem vlor cundo sobrevivem amre. Bi que chegre orde peguerrer o preço dos nos perdidos. Por volt DS10, pegou o cru rumo ao centro. Esse vedor sob chuva tinha belez melancólico rus brilhantes, cheiros misturdos de CFE e milho SS do, vozes BFDS sob gourd chuves coloridos. Proudinte de escol simples num morro, prédios meus, portão verde, LC pinte de, a mão, escol municipal São Miguel, o portão esteve aberto, ris de infentes, ecovem pelo pátio. Refel entrou, surgindo os espetos de LM. O menininho de TRSS o olhou curios. Tio, você veio buscar alguém? Vem ver professor Tmil. Te quemiu? Tá lá no fundo. Ele agradeceu e seminhou devagar pelo corredor. O cheiro de giz, PL tint, era estranhamente familiar. NSL do fundo, viu-se ML sentidi entre crinces que corte VM pés coloridos. SV vestido zulcro, o sebelo preso, o rosto úmido de suor. O L do Del, menininho de olhos vivos segurve tesouro. Mãe, olha o meu berrico, disse ele. Semil sorriu. Tá lindo, Pedro. Refel pro N-Port. O nome ecoou como TM-bor. Pedro. O menino tinha sebelos sechedos, bocheques redondos, e os mesmos olhos dele, olhos cheios de curiosidade e luz. Simil percebeu o olhar dele e se aproximou. Você veio. Prometi que viri. O som de chuva betendo no telhado preencheu o silêncio. Ela é, tentou dizer Fel. Sim, es-lo Pedro. Cortou ele suavemente. Posso rir com ele? Camil hesitou, depois sentiu. Deve crer. Ele não vê quem você é. Refel respirou fundo e se aproximou. Pedro olhou curioso. Oi. Oi, Santipião. Posso ver seu BRQ? Eu fiz sozinho. É lindo. Você gosta do MS? Gosto muito. Mas diz que o Mester é o lugar onde os sonhos dormem. Refel engoliu em seco. Olhou o briquinho de papel e pensou. E eu? Que sonhos deixei adormecer? Você conhece minha mãe? Perguntou Pedro. Conheço sim. FZ. Muito tempo. Então você também gosta do MC? Gosto. Porque o Mister me lembre del. Pedro riu, sem entender direito, MS sentindo o crinho N voz dele. Pegou folho azul e entregou. Esse é para você.
bérico PRNV gritou os sonhos. Fel segurou o papel, emocionado. Nunca presente o tocrite enito. Sentou-se o lerridor do menino, judinundo cortre pintre, esquecido do mundo. De longe Semil os observê. Revi ternura em seu olhar. Viu nele lego que há muito não vi simplicide e verde. Lembrou-se do sonhador de outror. Gorme sereno, misumno, cundo cebou, crin se escorrer em o pátio, rindo sob gro. Pedro foi com Els, Etienne do, NS posses d'ago. Refel o compinhou com o olhar, o peito pértido entre legre e culp. Semil se aproximou. Ele é tudo que eu tenho, Refel. Gor, ele te do mim também. Respondeu firme. Não é tão simples. Ele não esbê quem você é. Para ele, você é só um migo de mãe. Então deixa eu ser isso, um migo. Depois, o que ele precisa que eu seja. El ciclou. O vento trouxe o cheiro de Jasmin. Você chica consegue ficar. SL vedor não é mime. Se for preciso, eu esqueço mime. Não é sobre esquecer. É sobre ficar mesmo quando for difícil. Rafael olhou nos olhos Del e viu tudo o que deixa SPR. Force, bonde, medo de MS de novo. Pedro voltou correndo, com um pedrinho em mão. Mãe, olhe, preste um corção. Semil sorriu e olhou Fel. Tá vendo? Ele encontra amor em tudo. Talvez tem prendido com você. Os dois sorrirem. O sol rompeu nuvens, dor do sebelo Del. Fel pensou que esteve diante de um pequeno milgre um começo. O Sir de Escol, que Mil levou Pedro de ônibus. Fel quis seguir. MS ficou do. Entendeu que certos seminhos precisam ser lentos. Observou o ônibus Merlo sumir curve e murmurou: Teme a minha, meu filho. À noite, no curto do hotel, colocou o brequinho azul de Pedro sobre mês, o L do LP top. A luz mel, o papel preci vegre. Ficou olhando por longos minutos, depois escreveu em seu caderno: Hoje o Mister me trouxe um pezzo de mim. CMC, Pedro. Lá for, o som de S onde ele, NLV, SLV dor. Em algum lugar, mãe nem viu filho com voz de bris, e Refel soube. Suvide vi mudo de rumo gor feito de um menino, mulher e o Mister. Minha, de Salvador, recebeu Refel com luz fim, cusi enevod. Misture o som distante dos TM Boris de um grupo incindo SMBNRU. Ele saiu cedo do hotel, levando um pequeno buquê de flores e um six zul QRNS mãos. No seminho PR, se de Bix, se de Cordeve os poucos. Vendedores brindo SRC, ônibus Lotus. O cheiro de CFR recém-PS do mistur do grito pão de queijo. SLV dor. Respire vi de ruídos, tern, vibrant, e a Refel sentia o coração se recomodinando nesse ritmo. Proudinte de escol onde Semil lecionve. Pensou em enter, MS recuou. Tinha medo de perturbe PZ que é o AGV construído. Do L do de for. Encosto no portão verde, ouviu vozes DS Crinxis, CNTN do, o Mr. Sereno, velho QNE são, sobre o MR, esperne-se mulheres de B, que espermos ber esses voltrem. Que os vozes purs, o comover-me. Semil surgiu no pátio, os breços cheios de papéis coloridos se entronendo junto os lunos. O V. Lu, prou por um instante surpris, MS, sem hostilide. Você de novo? Eu disse que não ia embora. El suspirou. Pôs nos desenhos nos degrus. Você não entende, que é o meu lugre, não o seu. Então me ensine a entender. Semil o encrou, entre irritação e ternura. Por que, Rifel? Por que Gor? Porque Gor eu vejo o que perdi. Ele fez um pus. E o que inde posso ter se você deixe? Um bris vinde do Emister. Levantou elegans folhos. Esplindos pelo R. Fel. Se bichou o PR recolher. Viu desenhos de peixes béricos, crince sorrindo,
e um deles mostrava 3 peços de mãos de DS sob o sol. No cênito, estive escrito, Mãe, eu. Refel ficou imóvel. Pedro desenhou isso? Semil sentiu. Sim, ele se aca que todos os meninos têm pi. Fris entrou nele como um lamen suvi e profundo. Apertou o pel, murmurno. Gore ele viter. Eu prometo. Si mil o observou CNSD. MS, com um brilho quase imperceptível nos olhos. Não é simples. Crinces não são contros. Não dá PR sim e cumprir. Oisai. Mas eu posso prender. El silenciou por um momento. Você pode vir emianha. Ele sempre brinque en pridit puan os sábados. Obrigdo. Dixe ela, vosembregd. Tsmil virou-se per irembor. Tsmil, Shmuele. Sim? Ontem, quando viu Pedro, senti que tudo o que vivi tegor foi só ensio. Vide de verde comece com ele. El bichou o olhar, misere na uer orniose. Veremos se o ensio vir-se enição. No di seguinte. Refel que gulcedoit puan. O sol já leve. O MS sentiu vidurdo. Pedro brinque vê com outras crinces, construindo estelos de rei. Semil estive sente sobre um tolha, lendo o sebelo solto DNS nendo o vento. Refel ficou perrido. De mirno sem simples e perfeito. Pepi, gritou. Ele estremeceu. Pedro FL sem sber, em brindir, MSPVR floresceu no coração de Rfel como um promess. Oi, Sepitão. Tá construindo o QI? Um cistelo pro Mr. não lever. Então temos que fazer forte. Construir juntos murles e fossos. Pedro ri, o rosto sujo de rei. Rfel, ri-tm bem, e por um instante, sentiu-se menino outra vez. Semil observe. O sorriso surgindo de Evegre, o olhar perdido entre o brilho do sol e o blenço do Mr. R, o meio-dia, RF, comprou um sorvete de coco PR Pedro e um água de coco PR Semil. Você lembre do que eu gosto de ver, disse El Seite no copo. Legumes cois, sim. Mas intenho muito pra reprenda. Pedro corri, CNTN, do bicinho. O vento esplagi ve su voz, misturd o som des ons. Ela é incrível. Disser fel. Elle est forte, respondeu Tsmil. Teve que prendre ser. Tentes que ele pudesse responder, Pedro voltou correndo. Mãe, olhe. Meu cistelo indi tá lá. Kemil sorriu. O MSV lever um dia, sempre leve. Mas se o cistelo for feito de mor, ele volte. Rfel ficou em silêncio. Entendeu el não FF pens de rei. O sol começou a ir. Centreme-se sobre SS Pedres, observando o MS vermelho de crepúsculo. Pedro dormia no colo de mãe, o sebelo begunsto pelo vento. RF a observi tão diferente de S mulheres que conhecer, sem quigen, sem vide, MS irdindo um belezerem, feito de corgem e fé reconstruíde. Vocês bi, El murmurou, sentir os olhos do horizonte. Às vezes eu pensei em te odir PR sempre. E conseguiu? Simil sorriu, triste. Não. O ódio é um luxo de quem inde tem tempo. Rfel bichou CBs. Semil, eu não posso mudrir o PS do, mas posso mudrir o que vem depois. Pele VS bonits. Vemos ver se o tempo credit neus. O vento sobre o emis forte. Esse le nos rostos. Rfel tirou o pequeno six do bolso e estendeu PRL. Pra você. Ela hesitou e abriu. Dentro, um berriquinho de MDR, pintido de Beriene Coizu, com o nome Esperance Guerrevedo NL Terro. Simil o olhou, os lábios trêmulos. Você chiqui Esperance flutu. Flutu, se for leve. Silêncio. Se ondes, VN sa VM. E eles continuam li, L do lido. O menino dormindo entre eles. Rfel senti que CDBTD do MSR, o eco do próprio coração incerto, MS vivo. Quando o sol despreceu, Kimil se levantou e pegou Pedro no colo. Conseguiu.
disse quando Refel tentou ajudar. Tentes de permitir, voltou-se e falou bichinho. Se quiser ver-lo de novo, venha a à escola, mas sem presentes, sem promessas, só você. Sou eu. Ele sorriu. Então te leves gente, pós-volt, credit. Refel observou enquanto os dois CFSTVM pior. Senti-se leve, como mré que recu. Percebeu que o segredo não era pens o filho, ms o motivo pr ficr. O vento lhe alienizou um pungido de rei no rosto, e ele riu. O longe, um betuque de SMB como se vê, se acendeu suas luzes, dort sobre o Mr. Re. Que mil, murmurou. Desvez eu não vou embora. E soube que não era promessa o vento. MMA seguinte amanheceu Dord, com cheiro de SL. Erifel despertou cedo, Indy com ingem de Semil e Pedro no pôr do sol interior. Vestiu-se simples sem terno, sem perfume pens ele mesmo, pel primeira vez em nos, se não por dever, ms por mor. N escol, o portão Indy se bri. Crinces corrim rindo, com mochilos gestes e uniformes MX2 de giz. Erifel ficou observando que de pulsnet. Que mil estive, rundo flores num vesso, luz do sol ilumine seus ombros. O el, sorriu levemente. Você chegou cedo. Não queria perder ende, respondeu. Pedro, no primeiro BNC Ru, que vi. Quando viu Harry Fell, gritou, tio Harry Fell, fazendo os colegas rirem. Refel sentou ele e olhou o desenho. 3 peços de mãos DDS diante do MR, traz um BR com o nome Esperns. Lindo. Quem são? É mãe, eu e você. RF ficou sem PLVRs. C1000 observe de longe. Silêncios. O olhar doce como mré de MNA. Ele contou Pedro sobre o misério de Mimi, os golfinhos, e o menino perguntou, tem dinossauros lá? Se tiva, devem de deterno. Respondeu, rindo. Mistiaride. Semil o chamou PR um pequeno SAL nos fundos de escola, o depósito onde Gurdeve emiteriu. S prédios, RMI velhos, DCCACD, MS cheios de desenhos. Que é meu mundo? Disse ele. Bonito, respondeu ele. Bonito? É velho. Oh, velho, MS verdeiro. Ele sorri. Você mudou mesmo? Talvez. Ou talvez eu esteja lembrando quem sempre fui. Luz que enterve pel geniele toque vê o rosto del, revendo emirar CS sutis de CNSSO, o retrato de uma mulher que sustentive vide com força silêncios. Ele quis dizer que el esteve mislinde do que nunc, MS gurdou, SEPEVRs. Vocês bi, eu disse bichinho, vide não me deixou tempo PR sonhar elito. Eu só quis criar o Pedro em PZ, e conseguiu. Cus. Te você volta. Não vi reprovisão pens verde. Então deixa eu ficar PR completre SPZ. Ele disse. Não é tão simples. Presents mud tudo. Pro bem ou pro ML. Tentes que continuassem, Pedro entrou correndo. Mãe, o tio Rfel me ensinou a fazer um avião. E ele ensou o aviãozinho de papel, que pousou extamente em mesdel. Os 3 rir-me. O som ecoou leve, como brispels cortins. Até RFL levou os 2 de cru até em CS. O prédio era negro, SSDs, de ferro RNGIN, MS. Dentro o PRTmento era cheio de vide. Desenhos NS prédios, pequenos cecetos NGNL, o cheiro de bolo de BNN. É simples. MS prece CS de verde, disse ele. Porque respondeu ele. Comeram juntos, rindo DS histórias de Pedro. E Rfel, pela primeira vez, sentiu-se verdadeiramente em PZ. Quando o menino dormiu, judou-se mil limprimes. Você não precisa. Quero. Preciso sentir que F sou FC, RT, disso. Disso que? Divide, de vocês. Oh, L pro, seguro num pré-RT. Luz d'ord, NTRV, pel genel. Por um instante,
O tempo pro. R. Fel. El murmurou. Você esbe o que tá pedindo. Sei. Não quero ser lembrança. Quero ser presentes. Semil olhou PR o filho dormindo no sofá. BR do o BR quinho de MD. Se eu deixar, promete não ir embora com do Mr. Murder. Prometo. Mesmo que eu duvide? Mas mosim. Elo encrou. Entre dúvida e fé. Então comece. Deve greha. M.M.A. Vem busque o Pedro N. Escol. Sozinho. Sem cruxique. Sem judinite. Cambindo. Hen. O sol se despedi, tingindo de vermelho prédios do prédio. Refel-se-o, olhou PR sim e cenou. CMU, DVNR, retribuiu o gesto com um sorriso contido. Depois fechou o porte e ficou PRD, olhando o brequinho espernt sobre mês. Pesou mão pelo ciésico frio e sussurrou. Truves. Ele merece um segundo chins. Lá for. Esse elvedor brilhave sob TM Boris de Ché e o som do Mr. Eligo, dentro del como se vê derreter Eligo V, que julgue V petrificto, do outro Elido de Cid. R. Fel, estionou dinte do MS. Tirou os espetos, pisou N. Rei úmide, e LN sou pedrin que Pedro lhe der. Onde engoliu. Ele sorriu. Tmil, ufico. Deve, ufico. E o Mies respondeu, MNS-o e profundo, como quem seit, nequel MNA, SLV dor brilhave, sob o sol durdo, e TRNs lúcido, escorrendo como mel pelos telhados vermelhos, DCDBix. Erifel acordou cedo, vestiu um semis USR e gen simples, deixando o sebelo levemente despentedo, queria parecer mis próximo DS peços comuns. Dirigiu pelos LDers sinuós, estionou L alguns metros de escol PR, não XMR tensão. Hoje era o dia de busca Pedro como que me o pedir. Um dia comum R qualquer PMS PRL, o primeiro de um vídeo 9. Quando o sino tocou, o portão se abriu e as screens sirmem em xisme, como pequenos pássaros solteando-se do ninho. Risdes, gritos, chinelos betendo no chão molhado, refel esperve. O coração celerdo como se fosse grande reunião MNS, o nervosismo era outro, misumno. No meio de multidão, Pedro cresceu. Mochil melhor que o corpo, os sichos sindo sobre teste. O velo, o rosto se iluminou. Tio Rifel gritou, correndo e grindo-se o BR dele, como se o conhecesse há muito tempo. RFL se bichou, sorrindo um sorriso réu. E, sem peão, pronto PR Ventur? Pedro sentiu, os olhos negros brilhando. Mãe disse que você vi me levar PR comer pestel. Clô. E o suco de chu, misgeldo decide. Semil cresceu no portão, sorrindo. Este vê diferente vestido de godão com flores claires, C belo solto, um R sereno. Cuido com o sucre demis, divertiu, entre série e doce. Prometo devolver, lo vivo, respondeu RL fizendo, rir o riso que ele cregre N memória por nós. Os três seguir pelos ruels, até o merque do São Joaquim. O R era um músico de cheiros, peixe fresco, limão, óleo quente e pimenta. Pedro Pulve, de mãos DDS com RFL, RN do, sem PRDS ULS. Domingo, CEO, de música que prender, do brequinho que indigur de ver. R. Fel, o escute V, CD, PEV, pulsando, como novo betimento no coração que o TR belhou, HV silencido. PRM num pequeno crinho de pstel. Frieder Schiv, eslindo home irresistível. RFL pediu 3 pistéis 2 PR Pedro, 1 PRC. Centrim-se NS CDs de plástico zuis, observando o vi e vendo mérquido. Pedro comi feliz, o rosto LM busdo. Esse é o melhor pistel do mundo. RFL Rio, limpetule boque com gurdienipo. Tudo fique melhor quando gente tá com fome. And. Pedro Blienia sou sebes. Não, é melhor porque tô com você.
Fré simples o travessou. Por um instante, quis BR lo. MS Pens pousou mão em seus sebelos, emicios, quentes, cheir no sol. Depois do LNC, C minha RM pel orele. Pedro recolhi conches, gurdinos, no bolso. RFL Cibix V junto. S de Siri, S de Ost. Vocês B tudo. Prandigor, como você, respondeu ele sorrindo. O sol de si devgre, pinte no mister de dordo. Semi-o vim trás, observando o homem e o menino à sua frente, e o hélice invisível que os uni. Dedicção de RFL comoveu. Pedro correu de volta, pegou mão Del e perguntou: podemos ver o pôr do sol juntos? Quimil sentiu. E seguir em PR o rochedo de Itpuã. O vento sopra vê forte quando o sol toque vê o horizonte. Pedro jogue vê pedrins em água, contenendo em voz LTCD onde que S engoli. RFLVDS, tuave, TFEVDS, TRV surs de infância. Simil sorri, em silêncio. Às vezes, o seguro Pedro, suas mãos se toque VM e CD toque fezi, o coração dele veciu. Você lembre quando gente vim aqui? Perguntou El. Suvi. Lembro de tudo, até do primeiro beijo. El desviou o olhar, escondendo o sorriso. Você sempre teve boa memória para o que queria lembrar, e memória ruim para o que não devia esquecer, respondeu ele, observando o sol vermelho mergulhar no mister. De longe, T.M. Boris Betim em ritmo de festa. O som fez Refel acreditar que recomeços eram possíveis que Bi podia perder teu coração mis perdido. Pedro, sonolento, encostou-se bes no ombro dele. Refel o olhou, reconhecendo-se no terriço do rosto, no sorriso leve. Murmurou: meu filho, tsmi love. Ele vita mister, se você dais. Eu já deixei. Respondeu ele, firme. Quando voltring, o último fio de luz dorve o Mr. S. Livdor cendi-se os lamps e dentro de Arrefel, cendi-se outro. Do humor simples, que ense no silêncio. Que Emil e Pedro subir-me no ônibus. O menino, meio desperto, encostou mãozinho no vidro e reticulou sem som. Tchu, pipi. Arrefel tocou o vidro frio, os olhos mergendo. Ficou ali, imóvel, até as luzes de rua se acenderem. O som do M.R. Press responder. Lembrou-se D.S.P. Heavis, disse M.L. O M.R. em sim, e murmurou, e eu quero prender. Noite psou seren, e manhã seguinte trouxe um frescor novo. O som D.S. onde S. E D.R.V. pel GNL do hotel, como respiração CLM, RFL tomou um café preto e observou S.L.Vedor despertre telhados vermelhos, ônibus merrelos, uma mulher vendendo coco e CNTN do bichinho. Tudo era simples, e isso o SLMV. No celular, um mengen. Pedro perguntou se você vem hoje. Ele sorriu. Os dedos tremendo em cunto, respondi. Estrei lá. Não lembre ver a última vez em que leuguem o esper, sim, com simplicide. Chegou à escola no recreio. Es risdes enchim o pátio. Pedro correu até ele, os pés sujos de ter. Você veio. Rerifelo ergueu nos briços, sentindo o corpo leve e quente. Eu disse que viri. Pedro respirou fundo, o rosto contra o peito dele. Você cheirigu o Mr. E. Tmil observa de varandi. Ele não PR de flarre de você, disse. Quando Rifel o colocou no chão. Disse todos que tem um amigo que treblaglarre com computadores mágicos. Rifel riu. Tomar que ele nunca descubra que esses computadores só contem dinheiro. Químio, meneou Sebes. Se quiser ficar em vídeo dele, vi ter que ser mais do que isso. Rufiel pensentio. Esse AIB, que STV improv não dinte del, MS dinte de si mesmo. A3D, Semil. O convidou, PRJNTR. ND chique, disse. Só arroz, feijão e o sorriso do Pedro. Perfeito, respondeu ele. O perretemento del, no L todo morro, tinviste PR o Mr. N cozin, o cheiro de ross,
feijão e cebola refoged, preenchi o R. R. Fel judou rumer mes, enquanto Pedro corri pelo cômodo, CNTNdo. Quando se senterri, R. Fel olhou PR o PRO simples e sentiu que era o JR Miss Precioso David. Tá bom? Perguntou Smil. O melhor de min vid. Respondeu, tão sério que é o rio. Depois Pedro explodiu lápis de cor pelo chão. Tô desenhando nossa F-1000. Nunciou. Refel observou o desenho. 3 peços, um BRU e um sol enorme. E esse sol grindão? Prenunc me chover, respondeu o menino, rindo. Quimil ergueu o olhar e o encontrou. Nos olhos dele aglavê ternur e legumis, profundo, se ele oma. Sentiu o peito vecil. Tenetos nos erguendo muros, Igor eles comete VM ruir. Começou chover, fino e consterno. Esses gots, betim no telhado como TM Borins. RFU foi TVNND. Tá chovendo, MS está bonito. Símil se aproximou, com um xicre de chá. Que chuva é assim enter, sem pedir licença. MS nunc, fique muito tempo. Ele se voltou PR, L. Sob luz mel, esgots brilhava VM nos quebelos del como Peckins Joyce. Sinto FLT disso, disse. De sentir vid sim simples. Vid simple soes bonit per quem temescol. Respondeu ele. E ele silenciou. Pedro precheu, rindo. Vemos, DN Cierni chuv. Simil hesitou. MS Rafael cochichou. Sua mãe DNSV muito bem, sbi? Pedro gritou. Então vemos mãe. E os 3 sirme PR o terço, sob chuva leve. Pedro girve, desclosso, rindo. Semil tentou se conter. MS logo ri tembe bem. R. Fel briu os briços. Ela olhou, indecis, e enfim colocou mão N dele. DNSR sem música, só o som de chuva dos corções. O cheiro de ter molhagade, de chá e de Mr. Misturve-se no R. Essence vive de bi. Quando chuv cessou, in rim, ofendes. Pedro briçou o pescoço de R. Fel. Você é meu pi de chuve. Que mil ficou imóvel. Ele FL sem pensar, murmurou. Me sentem tes desber. R. Fel olhou o menino. Depois El. Então deixe eu ser isso. Pi de chuva, de sol, de tudo. El não respondeu, pensou riu. Virdo-se PR esconder o rosto. Mistrade quando ele se despediu. Semil indi STV N port. O sebelo úmido. Obrigado pelo G. Obrido por me deixar prete dele. El dessu SCD DSDR. Tens de ser. Olhou PR tras el indi STV. LI. Ilumined pel luz. Morn. DSL. Trocrin último olhar. R. Fel seminhou N chuve sorrindo. Pel primeira vez, não se senti sozinho em SL vedor. Senti L vedor, dentro dele pequeno, frágil, MS vivo como Cid depois de tempeste. Spi, de gorendinte, todos os seminhos o levrim de volte aquel CS simples, onde morvem o riso de Pedro e o olhar de mulher que ele um dia perdeu Igor comete-se ver reencontrar. Eminha, em SL vedor NCI, em luz liquidor como vinho, quebrindo-se nos telhados vermelhos e refletindo no Mr. Hell, despertou com o som distante de um crinho vendendo pão de queijo N. Rue Straight sob o hotel, Briusnel. O vento do MCR enviou o curto, trazendo o cheiro de SL, de CFE e o ritmo de um SMB leve misturdo à respiração de Cid. Sorriu. Senti-se vivo em CD Celo. Vid. Que ele pense RGST. Comets V de novo. Chegou à escola mais cedo do que de costume. Pedro correu até o portão, os olhos cesos, o sorriso maior que o rosto. Você veio, gritou, e R. Fel se bichou PRBRSA. Lu, ouvindo o coração do menino bater contra o seu. Semil estive no pátio, o sebelo ilumindo pel MNA. El cenou levemente, e aquele gesto bestou PR Eliesber que pudisse proximir um pouco mis do mundo del. For juntos o merque do São Joaquim, compre suprimentos PR1 U especil semil preperve 1,
feirim, em que screens venderem entre si PR e prender sobre trocs e dinheiro. RF Craig Sest. Simil.tv BNCs. Com TV Stories DS Vendedores NChigs. Todo mundo conhece todo mundo que, disse. É o Corsão de SL Vidor. R. Fel olhou em volta. Os rostos enrugados, CNS-dos, MS R. Dintes. Li ninguém rico, e no entienito, todos pressim plenos. Percebeu que temia bem ele estive prendendo simplesmente existir. Pedro escolheu BNS, emissãs, senurs e pecotes de BLs. P. Vender N. feirim, explicou, sério como um pequeno empresário. Você leva jeito pro negócio, brincou R. Fel. Prende com mai. R. Fel sorriu. Ele prendeu mesmo. MS, não de negócios de mor. Simil fingiu tensão NS senurs. MS o rubor subiu-lhe às orelhas. Não respondeu. Pen sorriu aquele sorriso breve que Fs e R. Fel querer permanecer-lhe PR sempre. Sirme do Merquido e CMR Pelorel, PR endo PR comer, Cregé fumegnet. O cheiro de azeite, feijão e piment, quem vê os olhos de R. Fel. Você não é bino de verde se não sur com Cregé, que Mil provocou. Ele riu. Limpou o suor. Por mor, tudo se prende. Oh, B. Ele desviou o olhar, sorrindo de ceneto. Atrás en escol, feirim começou. R. Fel judou monter mess, pendur querrits, distribuir dinheiro de papel colorido. Observe esse crins negociando. Nimdes. Pedro gritive. 2 bombons por R$1. R. Fel pludiu, orgulhoso. Semil olhou e viu no riso dele sinceride que desmou. Quando tudo terminou, Judran Humbr. Semil tinha mãos cobertas de giz, alguns fios de sebelo lucidos N teste. R. Fel se aproximou e os afistou com cuido. Por instante, fiquem imóveis. ND foi dito. MS M. Bos S. Bin. L. Go como se vê, florescer silencioso. MS certo. De repente choveu. Quels chuves súbitos de SL vedor. Screens grit VM, correndo pelo pátio. Que Mil tente ver SLV os cedernos. R. Fel segurou long, água escorrendo pelos ombros de M. Bos, free e limp. Quando tudo se climou. Ficreme sob o brigo. Olhem do cortim BRCD chuv. Você sente a fité do sol de Mimi? El perguntou. Sinto felete de muito cois, respondeu. Mas nenhum tem o cheiro de chuv de que. Tmil sorriu. Você fle bonito. This Rhine. É o corsão prendendo. El silenciou. O brulho de chuv diminuiu, deixando no R o perfume de ter, e o SL do Mr. R. Fel encontrou em seu olhar religo rel confins tímido, MSN sendo. Pedro preseu correndo, os pés cobertos de LM, mostrando punho de congs. Olho P, de chuva, gritou. RL o ergueu e riu, o som misturdo a chuva. Si Mil os observou, sentindo L go se desfer dentro de si TLVs, pensou, chuva, estivesse L vendo o PS do PRDR espiçou o novo, L go que Elinde não SV nomer. Quando o sol voltou, o RM do brilhou em verde molhado. RF, Craig V Pedro nos ombros, MB SNTV, CNNC, infantil. O corsão prende devgre, MS prende, murmurou Quemil. Cuse PR si mesme. Rrfel ouviu e sorriu. E eu quero prender contigo. Que lhe de prece mis luminoso que os outros. O vento se que vê o sebelo de Semil, trazendo cheiro de JS Min. Rfel entendeu que certas lições não precisam de livros nem escols pens de leuguém, olhar e corsão que cibre, atrérride, o sol dorve S predes gestes de escol. RF, esperve nos degros enquanto Semil e Pedro terminviem de ram. O som DS crinxis, o RNG do giz no cudro, o riso del tudo o treve SV de leve, MS fundo. Percebeu que estive,
prendendo esper lugo que nunca souber fizer. Simil siu, com um pile de desenhos NS à mãos, o vestido BRQS-lhe líquido de pó de giz. Bifiquir e o di todo? Perguntou, divertido. Se for preciso, respondeu. O coração prende Devgre, lembre. El riu, o riso clou como água. Então vem, já que prendeu esper, me ajude com isso. Ele pegou os pés com cuido, como quem cregue lego precioso. Sirme juntos. Pedro corria à frente, CNT nido elito. Quando um ônibus passou, Fel o levantou sobre os ombros. Tio Refel, você vai ser. Se eu ser, você vou comigo. Esse risdes dos dois, preencher-me o R quente do entredecer. Semil pediu que pressem no mercado perto de Prier compri peixe pro JROT. Entre BNCs colorides e o cheiro de limão, um senhor olhou PR eles e disse, que é família bonite. Semil corou. Fel respondeu, indestmos prendendo ser. De volte o PR temento, Pedro correu PR brincre. R. Fel judou Simil N. cozinha. Você nunca cortou cebol en vid? Ele perguntou. Vendo, ol crimegiar. Cortei contros, não cebous. E chorou por algum deles. Por nenhuma. Tigor. Rum. O som do óleo STLN do preci o compso de 2 corções. Cozin pequem brilhave, sob luz mel, cheio de cheiro de peixe e lhu. Pedro presseu. Tá pronto? Cus. Comdente. Então eu sou o chefe? Sim, o chefe de cozin do mor. Semil riu. Você é impossível. Prendendo com o melhor professor. Seu filho. Centrem-se PROTR. Pens peixe frito, rose e legumes. E PRR fel, o BNQT mais esboroso do mundo. Pedro conteve histórias. Semil sorri. E ele escutive tudo, esborendo CD PLR. Depois, o menino pegou o pequeno violão e começou CNTR. O Mr. serenou, voz fim e desfinde, fez os olhos de Errefel mregerem. Es music é de mãe, disse Pedro. El que enticundo eu fico triste. Errefel olhou PR Semil. Então, CNT Gor. El recusou. MS, o filho insistiu e El cedeu. Vou desmil preencher CS, o Mr. serenou quando el pisou en rei. CD, verso preci, sender, SL. Errefel ouviu sem respir. Música o treve CV como mré, levando tudo o que é velho. Não preciso dizer ND, o coração deu CNTD, e o dele respondi. Quando CN são terminou, o silêncio ficou doce. Pedro dormi, o violão no colo. Químio o pegou e o levou o curto. Errefel jeitou o cobertor. Fique-me olhando o menino. Sereno. Prece um nijo, disse Rafael. Mas às vezes um juvir furcão. Rain bichinho. Centrem-se NSL. O som do MS chegue pel GN. Mistur dos temibores distentes do pelourinho. Você tá diferente, disse El. Mis que mo, menos presto. O corção ceniçou de correr trás do vento. Igor. Gore le soquer ficron de bete junto. Ela o olhou longamente, entre dúvida e ternura. Você é bonito, Arfel. Não é filho, é o que sinto. O silêncio que veio depois não se une. Era o silêncio de quem finalmente se entende. N. Port, o se despedirem, Simil disse, obrigado pelo JR. Obrigado por mim sim reviver de novo. Ele deu alguns pesos. Voltou-se. Simil, posso te dizer coisa? Pode. Eu nunca soube o que é morte é ver o Pedro sorrindo e te ver sorrir de novo. El não respondeu. Pens sorriso pequeno. Suficiente PR ele cregre pel noite inteira. Errefel desceu a rua. O vento do Mr. Toque vê seu rosto. E celi vedor brilhaga vê sob lu. Teme bores distentes me receive-me o compso de vide. Ele ergueu o olho e sussurrou. O coração tá prendendo. Devgre, MS, tá. E, pel primeira vez em muitos nos, sentiu PZ, não PZ de vitória. MS de quem finalmente encontrou um motivo PR ficr. Manhã em SL vedor,
MNS o nubelde, o céu coberto de nuvens cinzentas, o vento úmido vindo do MSR. Semil briu porte do perritemento, os briços cruzdos, observando o Heli pérrido à frente com um escô de pães e um sorriso com finte demes. Pronto pro desfio? Perguntou, entre o tom de brincadeira e de seriedade. Cessant Reis, TRS porte público, e muito humor, respondeu ele, erguendo os notes que ao lhe der N noite interior. Semil riu. Mor não PG ônibus. Miss Juden por quando ele quebra. LBN e sou CBs, sorrindo sem querer. Pedro surgiu, os cebelos despentedos, berce nos perns de Rifel. Hoje você vi pegre ônibus comigo. Rifel se bichou e lhe figou os sichos. E vemos sobreviver juntos. O menino gritou de alegria. Camille pendurou o escol de pneu no ombro e troncou porte. Vemos. E, por favor, sem querer, de executivo. Rifel olhou PR Rup simples, polo geste, gens desboto, tênis velho. Sim, tá bom? Preça gente de verde, disse ele, rindo. Discern, líder. SSM Hells. S, prédios des SCD, esse. O som de buzins e de ondas o fundo. Rifel notou fio de peços no ponto de ônibus. Cheiro de gessolim mistur do pastel frito. Esse é o começo do dia primet de Cide, comentou Camille. Outro mete ind dorme em CMMCI. Ele ficou em silêncio, observando os rostos CNS2, porém terra N quilos. Um senhor com frutos N escol, um menino de mochil enorme, um pintor com o uniforme sujo de tinta. Ninguém reclem vê, pens vivim. O ônibus chegou e multidão entrou. Rifel deixou Semil e Pedro irem primeiro. Dentro, o RPs do de gente e fumps, MS, ele senti vide pulser-li. Pedro poido no breço dele, ponte vê pelhani ele. Olhe, tio Rifel, que o prédio tem Yemja. RF, Fel viu o Merle Zoo e Brink. O mulher de cebelos em ondes. Lind, é mãe do MR, explicou o menino. Mãe diz que é o cuide de quem se perde. RFL olhou o MR distinto, entre as nuvens. Então televês, ela esteja cuidando de mim também. Descer-me perto do mercado. Chuve fim começou. Semilo puxou sob Mr. Kise. Primeira lição, disse eu, que gente espera chuve PSR. Não lute com el. Ele sentiu, entendendo que quer frise dizia mis do que prece. Quando prou de chover, seguir até o mercadinho. Semil entregou-lhe um liste. Arroz, feijão, óleo, leite, pão, esbão em pó. 30 reis. Nenhum centavo miss. Se sobrar pode comprir um doce. Rifel sorriu, com finte. Sou ótimo em cálculos. Veremos. Lá dentro, sob luz BRC, ele pegou um ceste e começou a escolher MRCs queres, por hábito. Semil cruzou os briços. Quer GSTR tudo no ros? Ele olhou o preço, corou, trocou o pecote. Ok, ros simples, mas com humor. Pedro groglhou. No Six, o Toti L, 28,90. RFL mostrou o recibo, orgulhoso. Psei no teste? Cuse, respondeu El. FLT Krager Scholes, sem reclimer. Ele suspirou peguindo o peso. Esse é o estágio VNCdo. Voltre em pé. O sol RSGV S nuvens, refletindo no CFL molhado. Pedro CNTV, um CN são do Mr. RFL, o observe, o coração cheio de um ternur sem nome. No cruzamento, compreende L do de CN. Semil tentou PGR, MS ele deteve. Deixe comigo, é meu doce do dia. Então prendeu que doçur TMB em cust, respondeu El. O L moço foi arroz, feijão e ovo frito. Semil de frente, Pedro no meio. O som dos tileres, o cheiro simples, tudo tinsbor de LR. Rifel percebeu que era isso o que busca em lugres erdos. Enquanto LVVM Los, Smil perguntou. CNs do? De corpo sim. Mas o coração
Ele tá coordenando. El sorriu. Bem-vindo à vida real. A trade, forma pri. Pedro corri, puxando os dois pés mãos. R. Fel prou e olhou semil o vento begun-se velho se belo, o olhar fixo no filho. Que mil, disse bicho, obrigado por me deixar ver o mundo pelos olhos de vocês. O mundo é o mesmo, R. Fel. Só mude quando gente prende olhar. Ele ficou em silêncio, fitinando o pôr do sol LN ágido, R. dente, como o coração que recendia dentro dele. Pepiara Fel. Emiania tem desfio TMB? Perguntou Pedro. Tem. O desfio de continuar. Que mil ouviu. Que mingando deve guerre. O homem o seu do já não era o mesmo que desde nos traz. Ele é alguém que estive prendendo mister. Eminia seguinte. O sol voltou forte, como prêmio. RFL acordou no sofá pequeno de semil, o corpo dolorido, MS o sorriso leve, luz treve CV. Cortim florid, e si sobre o rosto adormecido de Pedro, BRC do o brequinho de Emideir. Refel bebeu um copo d'água e olhou ao redor. O curto simples, os desenhos coldos NS prédios, o cheiro de pão velho, o ruído do ventilador, talvez esse seja o som de um LR, pensou. Semil-se do curto, o sebelo preso. Semizet BRC, voz rouca de MNA. Dormiu bem? Como um rei. Num trono pequeno. El riu, colocando água PR ferver. O rom de CFE encheu o R. Pedro acordou, correu PR sa, e depois se jogou no colo de R. Fel. Hoje Miss Ventur. Hoje tem Miss Vid, respondeu ele, pentendo-lhe os sichos. Tomring CFE com pão, Teg e fruits. Semil dividiu tudo com cuido, gesto de quem conhece o vlor de CD Migli. Refel observei com admiração e ternura. Depois, El colocou um folho BRC diante dele. Segundo desfio, sem dinheiro, só tempo. Quero ver o que FZ com isso. Sem dinheiro? Ele repetiu, surpreso. Isso mesmo. Mostra o que é ser pi sem GSTRNDD. Fel riu. O desfio mais difícil do mundo moderno. Bem-vindo à relide de cuse todo mundo. PSSM Miampels Rus do Birro. Jogrenbou com um bom merch no perque. Desenrome no chão com giz. Inventre SS o tesouro. Pedro ri techor. Fel ri com ele. C1000. De longe. Observe. Fel. Joelho do NQSLD. Risquendo SANAD. C5AS e BR Cos com o filho. Precio RPs que é o Meserin Pelourinho que ele que prometer construir um vide de sol. Querri que ele morrer. Misli STW ele. Rencido. Misumno. O meio-di. Voltrem PRCS. Chmil cozinho. Refel e Pedro rumrem mess. Rots. Legumes. Ovo e ristes. Quando crescer, vou ter um lode de dinossauros, disse Pedro. E eu posso treblir lá. Pode. Me só se souber brink. Não. Então preciso treinar muito, respondeu Refel, e o menino riu elito. A, 3, D, C1000, o convidou o PR companhia. Ele. A escola haveria reunião de PIS. Ele aceitou. Semin hernia RM peus líderes. Entre o cheiro de pão SS do. O pátio STV cheio. PIS com roupa simples. Ele Gunzind, de uniforme de treblio. Todos sorrindo, orgulhosos dos filhos. T1000. Subiu. OPLC. Orefel ficou no fundo, ouvindo, voz del firme, quente flebe de ensinri, confeto, como exemplo. Ele sentiu que esteve tendo su primer verdadeiro devid. No fim, mulher o élido dele perguntou: Você é o pi do Pedro, né? Sim. Ele é fiel de você o tempo todo. Diz que tem um pi que FZ vião de PPL e CNTT no BMO. RFL Rio. GRGNE, PRTD. Ele é um menino especial. Você tem sorte. Cirmo entredecer, o sol tingindo o pátio de vermelho. Pedro segurve sua mão. Hoje foi o melhor dia do mundo. Fel beijou-lhe Cibés. E amanhã vi ser melhor.
Que mil se minha ve o ele do, o vento brinque-no com si. Você se siu bem? Disse Suva. Nem precisei. Yuda. O coração tá se costume-no com relide, respondeu ele. E goste-no del. De volte em CS. Pedro dormeceu nos ombros dele. Semil abriu porte e indicou o curto. Erifel o deitou, jeitou o lençol. Ele confia em você, sussurrou El. E você? Estou prendendo. Ele sentiu, sem insistir. Depois olhou, longamente. Smiu. Hoje aprendi que viver não é ter miss, é sentir miss. Então talvez você finalmente esteja vivo. Arfel-se à noite. O vento do Mr. T e cheiro de SL e o betuque distinte do SMB. Se minha rave DVR leve, traz dele, N Pequim CS, dormim mulher, e o menino que lhe devolver em LM, o PSSR PEL PRC, prodinte de um grupo ensindo TM Bor, similtin nazão, murmurou. Chuv PSS, MS, o que é o deixa vid. Nem que ao noite, e céu vidor brilhou em luz mel, o céu límpido-se PR, revelver, S estrelas. E li, entre o som do MR e do SMB, R. Fel Nogueira, o homem que um dia teve tudo enfim, prendeu MR, com as próprias mãos e um coração desperto. Os primeiros dias de verão em SL Vidor brilhava M como um tecido novo. O vento de Itpuan trazia o cheiro de SL, de MDR úmido e de milho SS do DS BR15 aber de Esterde. R. Fel dirigi DV, Pelder do Pelourinho, observando CID BNHD de luz. Já não tinha pressa, nem o telefone toque-não do CD 10 minutos. No BNCO o L-Do, six com peças velhas de computador recolhidos de empres. Naquele dia, ele ia à escola de Simil não só EPR ver Pedro e eu, MSSPR começa a erigou verdemente novo, que mil STV judinum dos lunos colpepéis, num grande MP do Bercil Cundo, ele preseu. Creg-no six pés de. O que é isso? Perguntou. Limpe-nos mãos sujas de col num peno velho. Presente, respondeu ele. Mis não PR você. Preisco, el riquio, os sobrancelhas. Curios. Herfel Bril TMP. Dentro. CBOs, monitores pequenos, peças, desmontes. Tinha monte disso jogo do foreniempres. Sheik DVPR montre eligum coisqui. C1000 sorriu devegre. Você vi montre laboratório de informática com suct, exmente, voce MR de office de injunção. O Pedro vi ser o primeiro luno. El riu, blensandu cibes. Você realmente mudou. Não. Só lembrei o que é construir lego que importa. PSSMMA, limpando slim nos fundos, TCUSDPR GURDR Critiers Cabrets, R. Fel regsou SMNGs, tirou o pó, ligou CBOs, semil limp VS Tels, Secrinx Spiving pel GNL. O tio tá fazendo o computador. Pedro correu até eles, os olhos brilhando. Posso ajudar, PPR Fel? Clo. Você é meu assistente principal. Tô. Leverei-me ors. MS conseguir montre 3 máquinas funcionando. Quando S tel sender, luz azul refletiu nos rostos de S crinces olhos regeldos. Box Bertz. Funciona mesmo, gritou Pedro. R. Fel riu. Tá vendo? Às vezes o que parece velho indie pode ensinhir muito. C.M. observe. Os olhos úmidos de emoção. Você não indinha o que isso signifique PR eles. Miori nunca tocou num computador. Então hoje é o primeiro toque de muitos. Ele mo se ri li mesmo, sendo os NS cirteis, Pedro FV com boxei, e Semil ri. Nunca pensei que veria você sujo de poeira, e feliz ao mesmo tempo. Talvez fosse isso que FTV no meu currículo. A thread, quando os lunos já tinham ido, o sol tinha esses prédios de ouro. Semil verri, R. Fel limp VS mes. Você podia ter dado dinheiro, disse eu. Mis escolheu dor tempo. É mis difícil. Tempo é o que eu mis devi. E o que menos dei. Gortapeniane do bem.
e recebendo juros letos. Rir-me juntos. O silêncio que veio depois leve, como se sempre tivessem esto li. No pátio, R. Fell observou Pedro ensinando outro menino use o mouse. Havia ligou em Kelsen tão simples, tão puro que o comoveu. Talvez seja a primeira vez que eu construo um futuro de verde, pensou. Não com contros, MS com sonhos. Simil se aproximou com 2 copos de CL2 de CN. Tacando? CNs-do. MS, feliz. Ele olhou o Messero longe. Sim, hoje senti minhas rises outra vez. Fiz-nos que eu não senti chão. O sucesso é ter PR quem voutre, respondeu El. Fiquem lites luz de rue Sanderem. Pedro Inde explica venindo o jogo no computador. Ele tem o coração mais bonito que já vi, disse Refel. Tem o seu, El respondeu. Só que Inde não prendeu esconder. Ele se entreolhar-me. Por um instante entender que o que disse quebrou, podia crer rises outra vez. BSTV, PR, BSR e Tocriter. No dia seguinte, o céu de SL Vedor estive limpo, sem nuvem. RFL acordou cedo, cheio de energia. Preparou-se FE. O home se explou pelo pequeno perritemento que semiu lhe emprestar enquanto empres de São Paulo STV PRD. N mês. O cederno com o PNO, que escrever N noite N interior, projeto rises em sim tecnologia às crenças crentes. Sorriu. Pel primeira vez, não pense em lucro. MS em propósito. N Skoll. S Crins. Já o espervene. Pedro STV no centro do grupo, gesticulando como um professor. Hoje o tio R. Fell vi em sim desenhar no computador. Clem, professor Pedro, brincou ele. Primeiro temos que ligre S. Makins. O coro de Riz encheu SL. Luz de S. Tels refleti nos rostos nenciosos. C.1000, aport, observe com um orgulho silencioso. Durante toda a minha RFL ensinou pacientemente CD um USR o mouse. Digitre, criar forms coloridas. Esqueceu que for diretor. Gor prendi RT mi simples de prilir. CD. Tio, olho. Era um legre 9. Quando Pedro desenhou um dinossauro verde, RFL beteu PL com ele. M. Bos rindo Hélio. Semil trouxe um copo d'água. Você prece um menino. And, talvez eu tenha reencontro o menino que perdi no seminho. Eles nunca vão esquecer isso. Namyu. N. Ordo L. moço. Comerem empties no pátio. Mãe, posso trazer meus amigos PR comerem CS um dia? Perguntou Pedro. Se CS gente o brulho, respondeu El. Refelos olhou, o coração cheio de um PZ que dinheiro nenhum poderia comprar. Atrede, o sol travesse V, S. J. Nels, ilumindo S. Makins, S. Crinces, sendo tio R. Fell. Ele ficou ali, vendo o brilho de S. Tels PGR. Prespucou, murmurou. Me achou que mudei o mundo de alguém hoje. Semil trás dele respondeu. Isso já é muito. Sirmos juntos. O vento traz o cheiro de ter e do SL. Você vi continuar como esse projeto? Não é mis projeto. É vid. E se não der certo, o Mr. Ensim recomeça todo dia. El sorriu, olhando-o sob luz d'orde do entredecer. Você mudou, R.Fel. Não só por ele, por você temia bem. Talvez tenha sido isso que ele me ensinou. Centre-me-se no degru de entiarde. Pedro dormi no colo de mãe. Simil PSSV, mão em seus sebelos. RL Fel observe, o peito pértido de ternura. Tsmil, disse, se eu pudesse voltar no tempo, eu ficaria. Você ficou, respondeu El, sem olhar PR ele. Só precisou se perder PR e encontrar o seminho. O vento explou pétalas vermelhas de flamboyant pelo chão. RFL ergueu o olhar PR e o céu já roxo. Sabi o que é ingresto, disse. Psei mete de vida e tente do criar rises num mundo sem chão. Gor que encontrei. Não quero me ser. Então fique, disse Camil, olhando-o. Miss fique de verde. Não só até próximo mre. Se você me deixe, fico teu fime de esmeres. El riu,
E o riso já não se escondia. Você é FL como quem credit. Porque crédito. O sol mergulhou trás do morro, tingindo o MR de vermelho e ouro. Pedro murmurou ligo dormindo. RF pousou mão no ombro de Simil leve, firme, como promessa. El não fistou mão. Noite desceu. S luzes se acender. De longe, ouvi-se o TM Boring. Cid Respirving Music. E no pátio de escola 2 corções betim no compso de bi. Gor entendo? Murmurou Rifel. Rises não se criem no chão. Se criem no mor. Semil olhou PR, os olhos úmidos, brilhando. E você finalmente prendeu. O céu de esse livedor se briu em estreus. O master reflete lu, gurdene do ingen dos 2 treerinquilus. Serenos, com os rises fingstes, fundo n ter ri chamer mor. Eminia, de esse livedor, cord de v, o som de vozes infants. Desde cedo, escol onde Semil em sim fervilhava de cores, cheiros e risdes prepertivos, PR udidos pis. NS predes, crises desenhidos com giz de ser, mostre VM corções, B ricos e frases torts, MS cheios de mor. O R misturve o perfume de bolo com o de col escor. Herrefel chegou ao portão com um buquê de flores do CMPI e um sorriso nervoso. Vesti gens clo, CMIs BRUC simples, espetos gestos, sem relógio cro, sem cro luxuoso, queria Esther Lee pens como pi, não como empresário. Pedro STV no pátio, usando um chipéu de papel e um MSATD de tint. O velo, gritou, pi, você veio. R. Fel se joelhou, brindo os braços. O menino correu, e o braçou com força o cheiro de tint, e suor infantil grude no liane rup. U prometi l'ombre? Disse Herfel. Com voix tremule. Pique promette. Vem. Semil se aproximou, de vestido zulclo e sebelo preso. O olhar que trocram, dizimis que qualquer PLV. Chei que você ia se perder no trânsito. Brincou El. Me perdi foi no nervosismo, respondeu ele. El riu, livid, com os olhos brilhando. O pátio SB, coberto de luz. Pis e filho sente VM-se juntos. Um operário com SM uns MEKDs de tint, um pi em ceder de rods, um outro com uniforme de gris. Rifel olhou ao redor-lhe. Ninguém era diferente. Todos partilhavam mesma coisa. O privilégio de serem chamados de pi, cerimônia começou com o toque de um TM bor. S. Crins, subir-me o PLCO, segurando flores de papel e CNN do meu herói. S. Vozes desfindes, cheias de ternura, encher-me o R. RFL encontrou Pedro N. terceir filer CMS MS Hot D. Sebelo Begunsto, CNN do Miss Elito que todos. Quando o menino o procurou com os olhos, Fel sorriu e pousou mão no peito. Pedro respondeu com um seno discreto, o peceto silencioso de 2 corções líquidos. Depois, Semil subiu o PLCO. Sua voz era cálida, redonda, como o sol de bi. Hoje celebremos o humor em todas essas suas formas. Ser pi é estar presente, mesmo quando é difícil. Aprender todos os dias com os filhos. RFL bichou o olhar CD PLRC sobre ele, como chuve em ter sec. Em seguida, veio Tivide. CDP filho recebeu um pequeno VSO e um mood de IP. Vemo a SPNTR ou gay que cresce com humor, disse Semil. Refel e Pedro joelhar-me-se NTR. Tá vendo, filho? Disse Refel. O segredo é cuidar todo dia. Como você cuida de mim? Exmentessim. Que mil psou por eles. Jude-no Pedro jeito mude. Mãodel tocou de leve dele um segundo de pus. Um silêncio cheio de significado. Esse pé vi crescer bonito, disse El. Se não felitru e sol, respondeu ele. Nem mor, completou ele. Quando terminei, Pedro limpou o suor e sorriu mostrando os dentes de leite. Nosso IP vi ser o melhor do mundo. RFL o briçou, e riu elito,
O som ecoou entre risos e PMS. N pus, os piston VMCF e comim bolo. R fel se misturou eles homens simples, cheios de histórias e clós NSS mãos. Um deles comentou, vide é dur, MS ver o filho sorrir vle tudo. R fel ergueu o copo de plástico sorrindo. Vle mis que qualquer contro. Semil observei de longe, o peito pértido. Que R fel não pertencia àquele mundo de poeira e esforço. Misli, entre pis comuns, rindo e conversando, percebeu que ele estive extimamente onde devia ester. Quando o fest terminou, Pedro correu em volte do pequeno IP. PPI. Quando ele crescer, gente vi subir nele? Clou. E ver o Mr. lá de sim. Mas ele videmor, tudo que vle pendemor, sem peão. Kmil se aproximou, entregue-no-lhe um lenço. Você tenter-te no cibelu. RFL riu e, de propósito, tocou de leve o rosto del com o dedo sujo. Você continua impossível. Mas feliz. É como risas. Hoje o Pedro vi lembre PR sempre. Eu também. Quando todo se forma, restrem os três o lela do pequeno IP. O vento BLNCVC folins noves. R fel segurou mão de Pedro, e outra, de Semil. Nenhum disse NDMS SBIN. Tim plante do mis, do que árvore. PLN teoremi, começo. O longe, o som de TM boring mercv, o compso do corção de SL vedor. A trade, o clor deu lugre abris fresque. O pátio vezio, o IP de Pedro firme no cienito. S folhos delicts, tremendo sob o vento. RL simil, e o menino inde não querim ir. Centreme-se nos degrus, BMHados pelo dordo do entredecer. Pepi, será que o IP cresce mais rápido se gente CNTR perere? Perguntou Pedro, brinque no conter. T-Lives, SPNTS, Gostem, de Music. Então CNT, pipi. Herrefel olhou PR Semil, pedindo Judd. El sorriu. Vi, empresário CNTor. Surpreende gente. Ai, ele pigriou e começou, em voz rouca e cleme. Quando o sol enicer de novo, vou ficar para ver o mister. Omor que plene gente. Fiz rismor. Melodia flutuou no R, simples e sincero. Pedro BNSV-se mãos no ritmo, que mil, em silêncio, senti o peito vibrir. Quel que são pequen sove como orção. Quando voz dele cessou, o silêncio veio cheio de luz. Você CNT melhor do que eu lembre-ve, murmurou El. É que gor eu tenho motivo PRCNTR. Pedro saiu correndo, fingindo ser um super-pi e super-filho. R. Felo observou e disse bichinho, si mil, nunca pensei que o dia dos pis pudesse ser sobre perdão. Talvez sempre tem sido. Só que gente precisa crescer para entender. Depois, voltrem seimindo juntos, pels hus dords de SLF dor. O sol refletia NSSATS cor de ros. TM Boris vim de longe, do pelourinho. Pedro NDV entre eles. Mão em CD, três pieços, três corções no mesmo compso. Diante do prédio, o menino já sonolento. Rafael o pegou no colo. Ele encostou Sebes no ombro do Pi, murmurno. Meu IP vi crescer Pi. Tsmil briu port. Deite-lhe no sofá. Fel o comodou, cobrindo-o com o lençol. Luz mel do entredecer ilumina o rosto sereno do menino. Você se sentiu bem hoje, disse El. Ele esteve tão feliz. Tembam. Quando ele me chamou de Pi, N frente de todo mundo, senti o peso de PVR. Semil se aproximou, os olhos ternos. Pelvertam peço, mas sempre me temereis. E ris precis de cuido, de tempo, de chuva e sol. Oi prende isso, como vocês. Ela olhou por instante longo. RFL, eu tive medo de te ver hoje. Medo de acreditar de novo. Medo de deixar o Pedro se costumer. Igor? Gor, não sei. Mas quando vi vocês plantiene do que a árvore, eu quis que eu crescesse.
Ele levantou mão e tocou seu rosto de vigre, como quem teme quebre-réligo precioso. El não recuou. Pens fechou os olhos e respirou o toque. Ficre-me sim tel trovão distante num sir chuv. Chin sefstou, sorrindo. Vi deixe cuv te pegre de novo. Te leves, eleve o resto do medo. Erifel-se o PRVRD de G. Chuve-se o leve, depois forte. Ele ergueu o rosto, berre susbertos, o BR ônico de CMIs condo a pele. Semil, gritou por entre o som de água. Você credit que gente pode comece rir de novo? Ele ficou en port. Voz misturd, o brulho de chuv. Crédito. Miss Devgre, como o IP. RFL sorriu, os pingos escorrendo pelo rosto. Dentro de CS, Pedro se remexi, murmurno no sonho. Pepi, do L de for, e cele vedor brilhava esses luzes refletidas no chão molhado como estrel seeds, e no meio de chuva, homem prendi permanecer, mister, confir, crir rises no mesmo solo de onde dia fugir. En quelle nuit, chuve de me repris. M'esprit erfel, foi-me bani de tods. NMA seguinte, o céu de esse alvidor amanheceu cinzento, sem o dor do agabitu. Rfel cordou no pequeno PRT-mento, bril genel e ouviu o som DS onde ZB tendo NS pedres, o trovão distinti. Preprou CF, sentou-se diante do velho LP top. NTEL, SPVR Scortrin como Lamin. Situação crítica. Investidores pedem seu retorno imediato mimi. O coração dele apertou. 3 nos de reconstrução. Empres de meio bilhão meste. Encostou CBs N pred. Mão firme N xicre quente. Lá for, o vento ment VSL vedor se prepare PR tempestade. E dentro dele, outro como se vê se formir. O meio de RFL foi à escola. QMU em cinves crinces, desenhar nuvens com GIS-BRC, co sobre papel azul. Hoje o céu tá bravo, disse El rindo. Quando o viu, Risde se desfez. Aconteceu algum coisa? Recebi ligação. Querem que eu volte PR mime. O silêncio tomou SL. CML, o levou TVND. O vento gite vele o sebelo, esse primeirs got sim. Você vi? Não sei. Lá é o trabalho de vide. Mesqui. É vide em si. Ele respirou fundo. Você não pode ter os dois, Heifel. Eu sei. E tenho medo de escolher herdo de novo. Chuv desbu de repente. Gross. Chmilo puxou de volta para dentro. Skrinks grit VM. Enxiente de. Encostes NSS Oquineus. Pedro correu. E bressou S perns do pi. Pi olhe. O céu tá se entiendo. Refel bruçou, o peito pesdo. Mistrade, o fim de SULS, os dois ficam molhando tempeste sobre o mister. Tempestes sempre PSM, disse Simil. Mis deixem mir-se. E se lever tudo de novo? Perguntou ele. Então reconstrói. Mis decide onde quer reconstruir. Trovão ribombou. Pedro apertou mão dele. Você vim embora de novo, Pipi? Rfel se joelhou. Não sei inde, CMPão. Miss seu for. Volto. Pedro bilane chojebet. Mãe diz que quem não vi. Fique. Fresse simples o clou. Ele briçou o menino, o cheiro de chuva e sebelo molhado o fez reder por dentro. À noite, de volte o hotel, ligou o computador. Mni chats pisque VM. Mercdo em copso. FTech perde 20%. O Celur Vibrov sem pressionists, investidores, exigências. Desligou tudo e ficou olhando tempeste lá for. Entre os trovões, lembrou-se de Semil e Pedro, do IP que H20 plente do juntos. Pensou NS pequens mãos do filho interna do Muda NTer, acreditando que El resistiria. Levantou-se, vestiu o cis e o UCO. Profio. Chuv cortive o rosto como gulhas. S-Rus, LGDs, refletiam os postes pisquendo. De algum BR distinte, o som frico de TM Borim insistia em tocar SL vedor,
Mesmo em meio à fúria do vento, Indy CNTV. Chegou à escola. O IP treme sob o temporo. Harry Fell joelhou-se e o protegeu com o corpo. Gwent firme pequeno, murmurou. Eu bem tô tentando. De manhã, o céu cleou. Sid prece despertre de pesadelo. Rus sugs de LM. Telhados RNQ2. Geneels, Cabrits. Fell foi TCS de C1000. Port Intribert. Cheiro de CFE. Pedro correu e o briçou. Você veio. Sei que o vento te levou. R. Fell o ergueu e beijou-lhe o sebelo. O vento só leva o que não tem ris. CML preseu. O sebelo preso às press. O vestido simples, índio úmido. Escol ficou bem? Ficou. O IPTM bem. Tá de pé. Ele sorriu. Livid. Então você cuidou dele. Cuidei de mim também. Centre-me-se junto a Ginel, vendo os pingos persistentes. Refel contou sobre os emils, ligações, pressão de mime. Dissem que só eu posso levar tudo. Simil olhou PR for. E o que você quer SLVR Refel? Empres, ou o que construiu que? Os dois. MS Shaw, que não dá EPR ter tudo. Pedro encostou mãos nos joelhos do Pi. Se você for embora, posso ir junto? R. Fell o braçou. O Pi Indy tá aprendendo o que é ficr. Simil se levantou. Voz QM, o olho ferido. Quando você foi embora de primeira vez, eu senti rive. Misgor, se for, não vi ser rive. Vi ser silêncio. Porque gente não pode segurar quem não quer ficr. E se eu quiser? Perguntou ele. Então prove. A thread, R. Fell vigiou São Pulo. No escritório novo de FTech, os rostos flitos o SPER-VM. Tels vermelhas, número Sindo, ele ficou diante de Dionel, observando chuve sobre metrópole. Então se virou e disse, firme, vemos reduzir tudo, eu não volto para os Estados Unidos. O silêncio foi absoluto. Mis senhor, os investidores, podem vender minha PRT. Eu fico no Brasil. Horas depois, dirigi de volta Slevdor sob chuva fim. Quando chegou, Semil costurve semiset de Pedro à luz Morel. Você não foi? Disse ao bicho. Não, eu voltei. Ele colocou envelope sobre mês. Sinei os pés. Vendi-me emprete. Você é um luxo? Tia vez. Mas é a primeira vez que escolho com o coração. Semil pousou gulhe, olhando-o por longos segundos. Igor? Gor quero judra de verde, que, com vocês. Pedro correu DSL. Gritno. Pipi. O IP Indy tá lá. Herfel o bruçou. Vi crescer, filho. E gente junto. Semil os observou. Lágrimas descendo sem resistência. Você tá mesmo fiquinendo? Herfel se aproximou. 10 vezes. Tempest, psou, e eu tô inteiro. Lá fora, Huftsesv. Slevdor, LVV, o pó do medo. Lu refleti no MR, e o pequeno IP permaneci firme, seus folhos úmidos brilhando como joias. RFL envolveu-se mil nos briços e sussurrou. Eu não quero me escorrer trás do vento. Quero ser ris. Ela encostou-se beça em seu ombro. Então fique. O chão é teu. O som DS ondes B. Tendo NS pedres preci, o betimento de propricídio, o mesmo compso de dois corações que, depois de Torment, finalmente encontrem brigo um no outro. Eminha em SLV-dor, NSLR, com um sol novo, leve e brilhante. O MSRSTV quemo, S ondes quebra EVMNSS nerrei, o cheiro de SL misturve-se, o perfume DS flores vendidas NSRC, derru. Sid sorri como se, depois de tempeste, TMBN tivesse prendido o respiro de novo. Harry Fell sentou-se NVND do pequeno PRT-mento. O CFE já frio em mão, o olhar distante, MS TRN quilo. Lá em bicho, S Rus fervilha AVM. Era o dia de festa de Yemja, o melhor e mais bonito dos rituais de Bi. Quando milhares de peças vestidos de berrinco levem flores o emherem homenagem a rindes agos, Pedro preseu correndo.
seguro num RMET de Mr. Grids BRNCs, PI olha, S flores, PIMja, Rafael sorriu, pendou no colo. Linz, senti-me peão. Vamos leve PR ao juntos? O menino sentiu com entusiasmo. Semiu seu de cozinha. O sebelo solto-se sobre o vestido BRNCO simples e luminoso. No pescoço, um coure netigo. Vocês dois estão prontos? Perguntou. Voz suave como bris. RFL olhou demordemente. Toda vez que vi sim, de BRNCO, lembre-se de TRD em Itpuã. Quando ele vier do L do sol, e ele jurou ter visto luz tom form de mulher. Sir-me os 3 pés ruslots. O BROMICO DS Rups se misturve as flores, as vels, as oferens colorides, TM boards, wrists e cânticos, fezem-se de pulser, num único ritmo. R fel segurve mão de Pedro, e semiu seminha rave o L do, serem, com um sorriso novo o sorriso de quem, enfim, bichou SRMS. N rei, Pedro colocou o buquê sobre um pequeno BR riquinho de MDR. Iemja, cuide do meu pai e de minha mãe, gritou o menino. Rafael joelhou-se PR Judá, lo empurre o BRCO. Onde veio? MNS, levando-o. O BR riquinho se fistou, DNSN do sobreluz do MS. Ele credit em milgres. Disse que mil. Observe-no. Eu te ame bem, respondeu Rifel. Principalmente quando olho PR vocês. El sorriu, o reflexo do sol nos olhos. Viral puthor? Não. Só um homem que prendeu fic. Se min herem desclassos pel rei quente. O TM boring sov perto, e o ritmo DB para se mover tudo. O MR, o vento, os corpos. RF Pro, e olhou ao redor o zul do oceano. O BRNQ DS Rups, o dor do DS Vels flutundo. Tudo brilhave, tudo respirve. Pedro os puxou pel mão. Vemos, DNSR. O menino girve, rindo. Semiu riu TM bem, e provocou. Vi lá, pipi de chuva, mostre o que prendeu. Rafael deu de ombros, segurou mão del, e puxou o PR USMB. No começo, El resistiu. Depois riu e se deixou lever. O vento brinque-vê no sebelo del, o sol pinte-vê o corpo de luz, e li, entre PSOs e RIST, não vi PSS do, nem medo, nem press, só o presente betendo junto o TM bor. Quando music terminou, ficrei M um dinte do outro, respiração mistured, Pedro beteu PMS, vocês são o CSL mais bonito do mundo. Harry Fell riu, B, RC and, os dois. Então somos 3. Sem peão, o trio de luz. O entardecer chegou de vigrar. O céu se tingiu de LNJ, e milhas de véus começaram a flutuar no MR, como estrelas descendo a terra. R fel, e semiu centrem-se do ledo N rei. Pedro dormiu no colo de mãe. O som de S11 em blindo. Você indecente FCLT de algum cois? Perguntou Camil. R fel pensou um instante. Só do tempo que perdi. Ele pousou mão sobre dele. O tempo não se perde, Refel. Ele só ensina. Então prendi que o humor não é corride, é ris. E Eslevdor te ensinou isso. Não. Você e o Pedro ensine. É Rosie. O som dos temibores voltou forte e alegre, o mesmo compso do coração de quem vive. Luz de S véus, reflete-se nos olhos deles um ouro. Suve, morno, umno. Simil encostou Sibes em seu ombro. Igor, o que vem depois de Tempest? Exiluzes, respondeu ele sorrindo. Sempre exiluzes. Ficre-me li, os 3, vendo noite descer sobre o Mr. SL Vidor sem disse os poucos, pulsante e vive, como se respire-se junto com eles. Escuridão se sobrecide como um MNTO cheio de brilho. O som dos TM-bores se explou por Todd Orr, mistura do riso e o cheiro doce de S flores. No horizonte, milhas de véus flutuam sobre o Mr. Strells Liquids DNSNando sobre água. Entre multidão vestida de BRNCO, RL, Semil,
E Pedro C. minha HVM de mãos DDS. Pipi, disse o menino, olhando o Mister. Você que já escute todo mundo. Escute quem flê com o coração. Então eu vi ouvir, porque eu pedi PR gente fique junto PR sempre. Semil ouviu, pertinando mão dele. O vento trouxe-me um toque de temibor, e Rifel, com os olhos brilhando à luz de S. Vels, murmurou, toda vez que olho PR esse MR, lembro de primeira vez que te vi. O mesmo céu, o mesmo vento, e o mesmo olhar, disse El sorrindo. Mas o homem não era o mesmo. Não. Ele respondeu. 10 vezes, eu tô inteiro. Ela o olhou longamente. Você ficou mesmo, não é? Fiquei. Vendi tudo, deixei PR trás. Gor tenho pouco. MS é o BSTNT. O BSTNT RQ. Pri-MS, vocês sem press. O vento soprou e pegou o véu em mão de Pedro. O menino fez um biquinho triste. Refel se joelhou e recendeu CM. Us no véu de C1000. Tá vendo, CMP1? Mesmo com do vento PG, gente sende de novo. Pedro sorriu e o briçou. Centrem-se os três. O MRCNTV, junto à multidão. C1000 recostou-se no peito de Rifel, o coração dele betendo firme sob o som dos temibores. Nunca imaginei que Slivdor pudesse ser tão bonito, disse ele. Slivdor sempre foi sim, respondeu El. Só que Gor você prendeu ver. O longe, os brequinhos com oferentes CFSTVM. Fogos de artifício, esturrem no céu azul, lilás, dordo. O MR refletia as cores, brilhando mis que esses estrelas. Olha o pipi, o céu virou fest, gritou Pedro. Rifel riu e o briçou. É bi dizendo que gente tá em CS. CS é um temor, sussurrou Smil. Então já temos CSs. Oh ai. Os fogos se PGRN e o silêncio voltou de vigre. S. Vels continue M. brilhar, pequens e persistentes. C1000 ergueu o rosto. Igor, o que vem depois? É minha, respondeu Hefel com voz que eleme. Dia de CDVs. Fiquem em silêncio. Só o som do MR e dos TM-bores longínquos preenchia o R. Pedro dormiu no colo del. Ind seguro no véu PGD. RF o cobriu-o com JQ e disse, C1000. Se um dia eu esquecer como é ser feliz, me TRs de volte PRK. Ele sentiu. O miséria sempre 13 é o que é dele. Ela sorriu. Então sou do Mr. Não, respondeu El, encostando o rosto no dele. Você é meu. Lá for, esse vedor, brilha a veluzes de Cid, véus do MR olhos que se encontre VM. Tudo era um só. E quando o último sopro de vento pisou, levando consigo o som distene dos temibores, Rifel fechou os olhos e ouviu o compso que Goro give, o som de ons, o respir, de mulher e do filho o seu dó, luz que, enfim, não se PG,